Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Uma Energia e eu estou aqui para ajudar vocês nas correções de humanas do Enem. Bom, a gente está corrigindo o Enem de 2012, caderno amarelo, primeira aplicação. E a gente vai para a questão 31. Bom, gente, essa questão é bem interessante, é sobre dois milhozinhos que estão tendo um diálogozinho. Brincadeira, estão conversando. Essa questão é mais de geossocial também e tem um tema muito interessante. Não é somente geossocial, tem a ver com a biotecnologia, que é sobre alimentos transgênicos. Na verdade, não só ela encaixa em humanas, pelo fato, né, de ser geossocial, e também se encaixaria nas questões da natureza, mas aqui no caso é de humanas, porque tem mais a ver com a sociedade. Então vamos ver o que eles estão conversando aqui. Tá assim, o milhozinho tá falando assim com o outro. O transgênico, dizem que está faltando alimento no mundo, mas não tinha inventado um tipo de planta que ia acabar com a fome? Ah, não tô sabendo, né? Tipo, fala assim, não tô sabendo. Vocês falaram que inventaram, não tô sabendo desse tipo de planta. Tá. Na charge, faz-se referência a uma modificação produtiva ocorrida na agricultura. Uma contradição presente no espaço rural, ou seja, a contradição. Então, esse texto tá o quê? Sendo irônico, né? Já de cara você já deduz. Opa, peraí, contradição é presente no espaço rural brasileiro, derivada dessa modificação produtiva, está presente em letra A, expansão das terras agricultáveis com manutenção das desigualdades sociais, B, modernização de técnicas do território com redução do nível de emprego formal, C, valorização de atividades de subsistência com redução da produtividade de terra, D, desenvolvimento de núcleos policultores com ampliação da concentração fundiária ou E, melhora na qualidade de produtos com retração na exportação de produtos primários. Clarinho, primeiramente, se já bate de cara é a letra A. Por quê? Olha só, letra B. Modernização técnica do território, sim, está tendo uma modernização. Com redução do nível de emprego formal. Aqui, no caso, está dizendo uma contradição. Com redução do nível de emprego formal? Não, pelo contrário, né? A gente está dizendo aqui, está aumentando, seria o contrário disso, estaria aumentando o nível de emprego formal. Certo? Ou seja, mais qualificado. Então, não poderia ser isso. C, valorização de atividades de subsistência com redução da produtividade de terra. Também não, né? Não se encaixaria aqui, não. D, desenvolvimento de núcleos policultores com ampliação da concentração fundiária. Também não. Melhora na qualidade de produtos, né? Sim. Com a retração na exportação de produtos primários. Também não seria, não teria uma retração nessa exportação. Seria mais lucrativo, transportar mais produtos. O que que acontece aqui? Seria a letra A. Olha só a contradição aqui, gente. Aqui, ó, expansão de terras agricultáveis, ou seja, está expandindo as terras. E qual que é a contradição? Apesar de estar expandindo, com manutenção das desigualdades sociais. O que que acontece? Apesar de estar expandindo as terras, não quer dizer que isso vai modificar as desigualdades sociais. Entenderam a ironia da coisa? Não vai adiantar nada expandir as terras e produzir. Isso não vai mudar a fome, pelo fato da plantinha aqui, né? É da plantinha aqui, tá dizendo com a outra plantinha. Que apesar de inventarem uma planta para acabar com a fome, o que que vai acontecer? Não vai adiantar nada, as pessoas ainda vão ficar com fome, pelo fato de haver muitos desempregos também, né? Essa questão até da Revolução Verde, né? De o que que acontece? Essas evoluções de produtos diminuem as mãos de obras e o que que acontece? Acaba tendo desemprego. Então é uma coisa utópica achar que você produzir mais coisas, sim, vai melhorar a produção, mas não vai acabar com a desigualdade de um país, não vai acabar com uma questão mais de cunho social,
Certinho? É esse que é o objetivo dessa questão. Viu? Bom, galerinha, espero que tenham gostado. Curtam e compartilhem que vai estar ajudando bastante no canal. Tá bom? Te vejo na próxima questão de humanas.